lembrança que traz, né, é o coração, que meu pai era bandinha. Então ele na verdade não era a parecidense, né? Ele veio de Itu. Quando o seu Oscar Lorena, né, ainda, né, era o chefe aí da banda, com a família Lorena. Então, né, ele, a bandinha era... Década de 40, foi por aí, né? Por aí. Por aí, né? Ele chegou aqui em Aparecida carregando partitura, né? Partitura, naquele tempo todo mundo usava um chapéu, carregava chapéu, né? Então ele na verdade ele veio, nós tínhamos o bar aqui do lado, aqui, ó. Aqui, ó. Nós estamos brigando aí já faz tempinho já, com o retorno da banda. Mas sempre parava em certa coisinha, né? Junto com o Tadeu, né? E mais alguém mais aí. O senhor Amaro Guedes, que parou, né? Agora tá ativando de novo a banda, eu voltei. Mas faz muitos anos. Eu tinha umas retretas aqui, nessa praça aqui, todo sábado. E os romeiros aqui dançavam em frente, que era bonito. Participavam. Vinha de Guará, os músicos daqui cooperavam com a banda lá de Guará. E a gente fazia isso tudo. Né? Lógico, lógico. Grande, porque é uma luta que dura pelo menos 13 anos, né? E que teve esse desfecho maravilhoso. Não tem um número fixo, né? Mas tem em torno de 30 músicos que nós, nesses dois meses de ensaios, jamais conseguimos juntá-los num único ensaio. A reunião em que apareceu o maior número de músicos foi ontem à noite. Nós tivemos 28, se não me engano. E dois, mas nunca nós conseguimos juntar todos. É. E já tivemos que mudar o horário de ensaio várias vezes, durante a semana, ao fim de semana, sempre alguém com problema, porque a moçada estuda, trabalha, né? Ontem à noite, por exemplo, nós estávamos com 26, se não me engano, e tinha dois. Um, inclusive, que é um maquinista da NRS, teve um plantão. Ele saiu dois meses sem perder nenhum ensaio. No dia da apresentação ele não pôde ir porque teve uma escala e teve que trabalhar. É formado por remanescente de outras bandas? Exatamente. Remanescente da... Na verdade, o início de tudo isso aí, nós gastamos muito, muito cola tudo, muito araldite, muito super... Gente que passou pela bandinha do Padre Fé, pela bandinha da Guarda Mirim, do Américo Alves, teve gente que passou por lá também. Mas, sobretudo, do La Salle e remanescente da própria Aurora. No nosso caso, por exemplo, nós que encontramos esse material sucateado no depósito da prefeitura, fomos eu e o João Siri, da banda Vapor, que você conhece. E de lá para cá, de 97 para cá, foi um esforço com as várias administrações, mas nunca se chegou numa linguagem que pudesse ser útil para as duas partes, entendeu? Sempre havia alguns impedimentos que diziam respeito, sobretudo, à conceituação de banda, né? O nosso problema era conceitual. A gente queria mudar uma série de desvios, vamos dizer assim, de vícios que a Aurora vinha carregando, que a gente precisava cortar para poder dar uma nova cara para a própria Aurora. Chegamos a juntar as pessoas já remanescentes de outras bandas. Tá dentro da minha mochila. Traz a mochila que eu resolvo aqui. E os músicos faltaram, nós fomos buscá-los no projeto, no Pensa. E o repertório? Como que foi composto? Qual o repertório nós vasculhamos o que restou do nosso acervo e o que havia de arranjos inteiros, nós pegamos e colocamos na estante. Agora sim, nós vamos discutir repertório, que é outra história. Na verdade, essa apresentação de ontem foi para tirar um peso da nossa costa, que já vinha há 13 anos, né? E esse peso saiu ontem, felizmente, de uma maneira admirável. O Mirtes é um ex-vereador de Aparecida, um cidadão atuante durante o período que viveu aqui. Um cidadão, no, na acepção mais completa do termo. E é um dos que, em 1962, dão uma constituição jurídica para a banda Aurora. Dos 18 nomes que assinaram essa ata, 16 assistiram essa receita, essa retreta de ontem, lá do andar superior. Aqui embaixo estavam o Hirtes Fernandes e o João Aleixo da Fonseca. E o Hirtes veio aqui prestigiar a banda Aurora. Até para continuar, né? Eu acho que é muito importante. É uma coisa muito boa, né, para a cidade ter uma banda. Eu lembro muito dos colegas que faziam parte da banda, né? Como o seu
o nome dele, meu Deus, São Oscar Lorena, que é daqui. O Anjo Lorena, que é o filho dele. O Pedrinho, seu Pedro da banda. E mais alguns também, seu Maninho. E tinha também o Oscar Lorena, que é o senhor da banda aí. Anjo Benedito Lorena. O meu Quiros. O Pedrinho da banda, que faz o Vale. O João do Prado, o José Monteiro do Amaral, o esforçado, o Tadeu, né, esforçado da banda, que vai novamente surgir a banda, nossa banda aqui, né, com muito prazer. Eu morei aqui em Aparecida, eu fui fiscal da saúde aqui também, o doutor Fabrício, pessoal aí, e fui vereador aqui 9 anos, estou com 80. Olha, uma coisa interessante, essa ideia partiu do Tadeu Fonseca, do João Siri e minha, de voltar com a Aurora, que é uma banda centenária, todos sabem disso, é uma judiação que a cultura da cidade tem deixado em segundo plano, a história de nossa cidade. E eu participei da Aurora também, nos anos lá de 72, 73, e sabe, poder ver a Aurora de novo, tocando na cidade, com pessoas maravilhosas, eu estou vendo ali o Barreto ali, Fernando Barreto, já foi o avô dele, que foi o fundador dessa banda, é muito bom. Sabe, uma alegria foi imensa. Ontem foi uma emoção muito grande na praça, a primeira apresentação dela. A gente está vendo que ela veio para ficar. É uma banda centenária, a gente vai investir. Né? Acho que a gente colocou na lei de criação do SAI agora, nesse finalzinho de ano de 2009. Inclusive, quando foi para passar a coleta de lixo, a disposição de lixo, tudo por conta do SAI, a gente colocou na lei também um apoio cultural que o SAI não tinha antes. Sabe, justamente para fazer de um modo correto, legal, legalizado. E acho muito importante que hoje a Aurora está aí, o SAI vai poder dar contribuição dele, não só o SAI, como toda a cidade. Quem queira colaborar com a banda Aurora, que não é uma banda do município, como prefeitura, SAI, poder público, não. É uma banda dos moradores, dos munícipes de Aparecida. Então, acho que todos podem colaborar com a Aurora, para ela não parar mais.